Hoje é o quarto dia de gravação do Cidade do Valetes. E hoje é a gravação mais de parte detalhada, de solo, introdução, algumas bases. Aniversário dele. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Eu sou o Gil Daga e tô produzindo disco também junto com o Rick Bonadio. Que além da galera ser muita gente boa, são ótimos músicos e tá ficando muito bom. E espero que vocês gostem aí, que o resultado seja animal.